Michael Gabriel Rodrigo, minha namorada consegue sentir a energia das pessoas e lugares. Eu não sei, você que está falando. Quando ela sente essas energias, podem afetar ela da forma séria ou apenas traz uma sensação. Eu não sei, Michael. Veja, quando uma pessoa chegar para mim e fala, Rodrigo, eu vejo coisas. Eu não sou os olhos da pessoa para dizer o que ela está vendo ou não. Quando eu, vou te dar um exemplo. Há muito tempo atrás, eu fui numa casa em Jundiaí, um rapaz me ligou falando, ah, você quer fazer uma gravação comigo? Eu tenho um canal no YouTube e tudo mais, tal, eu falei, beleza. Cheguei lá, tinha uma moça chorando na porta, ela era uma wicana, estava desesperada chorando na porta da casa, eu falei, mas o que foi? Ai, eu tô vendo coisas, eu tô sentindo coisas, eu não sei o que são essas coisas, tá me fazendo mal e não sei o quê. Eu falei: calma, querida, você tá comigo? Bora! Vamos entrar na casa? Ai, eu não consigo entrar na casa. Vamos comigo. Aí eu fui com calma e fui mostrando cada coisa que tinha no quarto. Não batia com as coisas que ela via, mas ela tinha as percepções de que tinha algo, mas ela não tinha a clarividência. Aí eu fui mostrando para ela e as formas foram aparecendo e tudo mais. Então veja, eu levei muitos anos para conseguir muitos anos não, muitas décadas, né? Eu tenho 48 anos para poder realmente ter uma percepção clara e longe de viés. O que é viés? O espiritismo tem o seu viés dentro do que eles estão vendo a Umbanda tem o seu viés sobre o que elas que eles estão vendo, porque tudo é Exu, tudo é Pombagira e tudo mais. Então cada religião acaba indo para uma um viés de características dos seres. O budismo não tem viés. Porque os seres, eles têm a sua característica vibracional daquilo que eles eram. Por isso que eu sempre falo, né? Se você levar um bandista para um cemitério tibetano, não existe Exu. Como é que fica? Não existe show num, num cemitério do Oriente. Porque o arquétipo é ele que cria. Então não adianta. Você está vendo o que a sua tela mental quer que você veja. Então não dá para confiar no que as pessoas realmente veem. Quando eu estive inserido em várias religiões, eu vi a tela mental dessas pessoas e o que ela estava vendo. tá? É por isso que eu falo. A gente precisa ter o total discernimento limpo de viés. Então, eu não sei o que a sua namorada está vendo. O problema é o seguinte: é, muitas da, dos nossos enganos espirituais se dá por inexperiência da nossa tela mental ou por nossos vícios dentro de religiões. tá? Então, eu mostrei para ela, ela era uma icana, tá? ela era praticante da Wicca. Tá? Ela era uma estudante de bruxaria, tudo bem? Eu estou só falando quem ela era, tá? Então, assim, não estou criticando a Wicca. Estou falando quem ela era. Ela era uma wicana. Ela se autodenominou uma wicana. Então, eu não estou fazendo juízo de valor, dizendo ah, que é uma wicana, que horror. Não, podia ser qualquer pessoa, mas ela se autodenominou wicana, tá? Então... Temos as falsas impressões. É isso que eu falo para as pessoas: temos que refinar a tela mental, limpar de vícios para ter certeza. Muitas pessoas, quando me vêm fazendo uh, as análises, o que, que eu faço? Eu baixo a cabeça, eu esvazio minhas emoções, eu esvazio meus pensamentos, eu respiro forte, né? eu tenho uma respiração um pouco mais forte para poder então abrir os meus pontos de energia. Que são vários pontos para utilizar, então, o princípio de ver as energias. Não é o dito terceiro olho, entendeu? O terceiro olho é o proctologista que vai abrir, entendeu? Você vai no proctologista, ele vai falar: ah, vamos abrir o teu terceiro olho agora, entendeu? É, vai além de conceitos ocidentais, entende? O proctologista vai arregaçar o teu terceiro olho ali, né? Doutor, dá para tirar o anel? Não é, é o relógio. Aí, ó, conhece a piadinha? Doutor, dá para tirar o anel? Tá ma... o, o, a aliança tá machucando? É o relógio. <laughs>